cedo ou tarde, a bateria do seu carro acaba pedindo água. Isso para quem ainda não tem uma Delco Freedom. Delco Freedom, a única que nunca requer água. Nunca mesmo. Maior programa de esporte. Então, já que nós estamos fazendo coisa igual, Show do Esporte 10 anos. O número 1 do esporte. Cerveja Brahma Chopp. Pensou cerveja? Pediu Brahma Chopp, a cerveja número 1. Na noite de Natal. As mais belas canções de Disney. Dia 24, meia-noite. Aqui na Band. Gostou da camiseta? Eu que tirei a foto. Daí eu revelei na Fotote que ganhei a camiseta. Ah, você também quer uma camiseta assim? Fácil. Primeiro você casa. Se bem que nem precisa, mas casando é mais legal. Depois tem uma série de procedimentos que não vem ao caso. E então, 9 meses depois, você já pode tirar a sua foto e revelar na Fotótica. Revele seu filme na Fotótica e ganhe uma camiseta com a foto que escolher. Você não tá preparado? E daí que é contra os búfalos, mãe? Você não disse que Cleibon tem 6 vitaminas e que ajuda a crescer forte? É, mas só que não é de um dia pro outro, né? É, mas quem sabe até sexta-feira? Cleibon Sabor e Saúde. A única com 6 vitaminas.